por volta das 14h30 desta quinta-feira, 24, um grave acidente envolvendo uma moto e um carro deixou alguns feridos na rodovia dos Inconfidentes, próximo a Cooper Ouro e Supermercado BH. Uma câmera de segurança registrou o momento do acidente. O motorista do carro cinza, que estava encostado na via esperando o trânsito normalizar para fazer a conversão, sentido a Cooper Ouro, não viu que vinha uma motocicleta no momento em que atravessava a pista. A moto bate em cheio no veículo. O SAMU foi acionado para atender a ocorrência. O motorista não sofreu ferimentos, mas o motociclista teve que ser atendido e levado ao hospital da cidade. Até o momento, não tivemos informações sobre o estado de saúde do motociclista.